Tu direttino. Thế bộ đó. King Tiny Life. Ninguém tem live, pois. O Vicente só fica na live do Jacinto. Sempre a mesma merda. Olha, quero para que eu vivo.
Ai, meu Deus do céu! Não, porra, eu tô mandando a live dele, mano. Eu sou burro pra caralho. Ok, vambora. O Vicente só fica na live do Jacinto. Não dá pra falar pra mim. Ganda top. E esse filho de portas aí me manda bem. Ai, já mudou o nome? Não, não mudaste. Já é só o Martim. Não, não é preciso. Eu tenho bad mod já. Não preciso de nightbot. Eu daqui. Ok. Do quê? Do nightbot? Eu vou trocar de canal. Este é o canal do meu pai. Vou começar a fazer streams no outro canal. Não, no meu. Canal da minha mãe. Ei, pô, tens um crash pad sem querer. Não, agora eu quero. E a quem te perguntou? A tua mãe também não? A minha mãe não está em casa. Pois, por isso mesmo é que não me perguntou. Eu não me basou, mano.
Eu vou dar esta da Cristina. Será que não me ajudou, mano? Olha aí, pá, porra. Ai, meu Deus do céu. Fazer aqui mal indo para vocês. Eu não sei como é que não encontra shot, mas já. Deixa eu ver o que é que são uma merda. Por que é que eu escolhi isto? Vai. Ok. Eu não sei se faço live do jogo ou se faço de forte só. Que é isso, assim? Porra, não vê peixe, mano. Porra. O único problema de eu dropar no farol é Storm. A safe nunca fecha para mim. Epá, se quiserem compartilhar o meu canal no Insta, estão à vontade, está bem? Salta, mano. Não teria de beijar. Bichaste para o. Toma. Eu vou a drop.
Ixi. Eu não posso ter o tele aqui. Onde é que eu ponho o tele? Estou a tentar aqui. Vai começar o autismo. Lele. Olha. Ei, que azar, mano. Deixa eu parar com o bardo naquele puto. Mas anda para a frente? É um bicho, filho da puta. Não dá para ver nada, mano. Como é que ele acertou este xixi? Não dá para ver nada daqui, bro. Está estragada, está a secar. Eu fui burro, tinha médico. Lá, mano, tá bugado. Que tryharder, mano. Ah, vamos andar a brincar.
Olha, mas tu queres? Vem atrás de mim. Oh my god. Que puto estúpido, mano. Vem atrás de mim e depois não faz nada. Mas ninguém faz nada. Não fazes gastar os dois jumps. Ah, burro do caralho. Isto não é o gajo, mano. Isto não é o gajo que está à minha procura, bro. What, puto? Por que estão todos a focar em mim, mano? Oh, Deus. Que caralho, mano. Ora, está muito a crash pets para mim, puto. Toque retardado de merda, mano. E é o tal puto estúpido, mano. E é o tal puto snap. Eu vou acabar lá a reagir. Dei um feedback de merda, foda-se. Caralho.